Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um jogo novo no canal. Dessa vez o jogo se chama Decay of Logos. Galera, vamos dar uma olhada no que se trata esse RPG. Parece que o estúdio dele foi lá de Portugal. Então, corrijam-me se estiver errado. Ok, estamos começando aqui. A espada convenientemente aqui do lado. Essas orelhinhas. Ih, rapaz, deixa eu ver. Qual é o botão que ataca? Achei. É isso? Nossa, que frango, mano. Tem como dar um teabag? Aí, pronto. Pronto. Vamos lá, pessoal. Apesar de que eu acho que é ela, não é ele. Mas, enfim. Bora lá. Ixi, tem morto ali. Ok, então parece que talvez a vila tenha sido destruída, que lá devem ser os pais dela. E agora a gente vai seguir o viadão. Olha, olha a argilagem. Tá muito argilosa. Use armas de longa distância para atrair inimigos. É mais fácil lutar contra apenas um de cada vez. Famoso lurar que nós temos aí em MMOs. Normalmente fazer dungeon, coisa do tipo, você tem que fazer isso mesmo. Pelo menos antigamente, né? Hoje em dia acho que não funciona mais. Ok? O que nós temos? Opa, inventário aqui? Ah, o viado é inventário. Entendi, a gente vai deixando as coisas nele, né? Certo, eu não tenho nada pra mexer. Não! Rapaz, pegar a espada. Deixa ela não. Vai quebrar os negócios? Link já me ensinou. Fusão nutritiva, isso tá... Ó, oh, da hora que vai ficando na roupa. Beleza. Isso tá com cara, pessoal, de ser... Hein? O que tá fazendo? Ser poção.
Bear. Deve usar tanto ataques rápidos como pesados para afastar o perigo. Ataque rápido e pesado. Vamos dar um teste aí. Esse aqui que eu tinha usado era o rápido. Lá embaixo nós temos uma estamina, né? Aparentemente, dá uma olhada. Quando bate, você também gasta. Tá vendo a estamina? Então são duas vezes que você gasta. Você gasta uma pra, né, dar o golpe. E você gasta mais uma na hora que você acerta o alvo. Bom peregrino, só fazer amizades, fortificar uma alma. Ok. Compatriotas, tem que voltar pra ele, é isso? Bom. Não é possível montar agora. Ofereça Lula Berries para acalmá-lo. Deixa eu ver se tem uma por aqui. Eu acho que era aquele negocinho que ele tá comendo. Não que eu esteja vendo. Vamos tentar mais pra... Oh, tem um corpo aqui? Eita. Tá, o que mais? É bloquear ou deflerir ataques. Confirmei. Certos escudos abençoados permitem que o peregrino lance facilmente poderosos feitiços. Ah, tem mágica. Bloquear barra refletir. Escudo mágico. Ok. Certo. Isso aqui é tipo bloqueio. Isso não parece ser um bloqueio. Eu não tenho escudo na real, né? Não sei se tem a ver. Rezei aqui. Imagino que seja um checkpoint, né? O jogo tá guiando você pra tentar ensinar ele, mas sem fazer aqueles tutoriais retardados, tipo, aperte para frente pra andar. Deve fixar no olho, só o alvo, né? Fixar. Esquivar, eu aí, o coisinho, né? Tá bom. Cadê os bichos? Era um salto na corrida para evitar o perigo. Uhum. Você corre, pum, beleza. Então deve ter alguma coisa de plataforma também no jogo. Cadê? Oh! Oh! Deixa eu ver se eu consigo defender. Quero ver se eu consigo defender. Mas meu reflexo é um lixo. Tá, mata ele. Tá lá. Calma, Videl. É, tentei defender, mas não pareceu ser a melhor ideia, né? Vigor aí também não ajuda muito. Ok. Oh! Com essa vida, sério? Oh, fuck. Vamos ver, né, se era um checkpoint mesmo. Tamo indo, pessoal. Tamo indo. Muito bom. Habilidade 200% aqui. Sim, era um checkpoint. Vamos lá, segunda tentativa. Aí tem alguma coisa no chão ali formando. Deve alguma coisa? Não, é só a rocha aparecendo. Então aqui não dá pra ver. Bora então pelo outro lado. Tem que tomar cuidado com esse negócio da estamina aí de baixo. Ela que tá sendo, né, meio letal. Vamos lá, vai. Talvez eu vou tentar defender. Defendi! Que merda, não fez nada. Não compensa, cara. Não compensa mesmo. Se arriscar desse jeito pra... Né? Isso aqui também não tá dando certo. Tá, acho que a melhor tática é simplesmente sair batendo aqui no retardado. Toma aí a Lula. Esquiva.
Filha da mãe. Olá, vamos fingir que é apenas a segunda vez que eu tô voltando lá, porque esses bichos aí não é muito justo, não. Vamos lá, vamos ver se eu consigo agora. Torcida, pessoal, torcida, porque esse bicho é muito feroz. Saudade dos slimes. De noob. Que isso, velho? What the hell? Agora vai. Eu acho. Cadê? Cadê meu Nemesis? Ah! Ah! Olha a vida! Olha a vida! Ah! Agora vai, né? Agora tem que ir. Não tem jeito. Ó. Primeira coisa, ele vai catarrar em mim. Ei, caramba! É outro. Corre. Eu odeio cebolas. Olha isso. Au. Pronto, perdi metade da vida pra matar uma, agora vem a outra, né? A gente vai matar. Ou não? Ah! Eu achei que não tinha mais. Mata. Cansou. Uf. Descansa. Ó, cuspiu. Uf. Quem é Dark Souls perto disso? Me diz. Olha esse negócio. Frequentemente, peregrino será tentado explorar áreas desconhecidas com a promessa de encontrar bons terrenos. Manter os pensamentos gananciosos sob controle. Qual é o problema? Nunca deu nada de errado? Olá. Resina inflamável. Isso aqui mexeu. Ele não era nada, só spawnando. Beleza. Eu dei a volta, é isso? Eu tô atrás da porta que tinha na minha frente. Isso fez todo sentido, mas enfim. Se for a minha teoria correta, eu estarei voltando. Isso, olha lá, tô voltando. Certo. Talvez, né, o caminho certo seja ali por cima. Vamos ver. Não achando nenhuma cebola assassina, tá de boas. O que você vai fazer? Qual é a apelação? Você tá com um bagulho de defesa, não tô gostando. Acho que eu tenho que dar contra-ataque ou atacar por trás. Mano, o cara não fez nada e eu cheguei e matei ele. Não sei se tá muito certo, mas... enfim. Nunca deixe de tomar cuidado onde pisa. Aí, véi. Tá falando, acho que pra mim não cair ali embaixo, né? Tá. Eu acho que é essa a dica. Tudo certo. Ah, cebola assassina. Esquiva. Ah. Se spawnar a cebola aqui, eu vou ignorar. Tchau. Olá, você de novo? Ah, você... cadê teu escudo, filho? Tá preula. Tá bravo. Alá. Caralho, não tem... agora eu não tenho vigor pra bater. Alá, mano. Eu tô achando que minha espada tá quebrando, pra falar a verdade. Mas assim, tô de perfect. Tô quase... vamos lá. Eu tenho que pegar... ei, caramba. Vai me dizer que tem um cara desses e uma cebola. Nossa, tem dois desses. Au. Nossa, olha a vida que esse bagulho deu.
caramba. Ainda bem que ele bugou ali. Eu tô sem vigor pra fazer nada. Não! Meu Nemesis! Ah, velho, sem vigor, não carrega esse negócio. Chega de sofrer. Tem uma ideia alternativa. Famoso, só vai. E aí, mano, beleza? Eu ouvi falar que você é meio árvore, né? Fica aí plantado, então. Pensa. Tô passando, olá. Tchau. Pago X no chão, isso aí eu quero. Pode montar agora no viadão? Cadê? Ele deve estar lá no prédio. Dane-se. Dane-se. Ninguém precisa montar nada, não. Olha lá ele! Olha lá ele! Traz também! Ela tá com um brilho diferente? Será que ele tem loot? Não, valeu. É, você não vai querer falar comigo? Dane-se, tô nem aí. Tô nem aí. O que é isso aqui? Não é possível fazer isso agora. Isso tem a ver com essa galera aí atrás. Ah! Um hit, pessoal. Um hit. Por que eu faço isso comigo mesmo? Mas vamos lá. Esquentar a cebola. Bem que eu podia ter uma arma melhor, alguma coisa, sei lá. Armadura, alguma coisa que não morresse em um hit só. Ia ser bom. Deixa eu ver. Vamos tentar, vai. De longe, ele vem. Aí, beleza. Pum. A esquerda. Ó. Ó, ó. Aff, velho. Matei moe. Ai, não registrou. A esquiva. Olá, mais uma vez. Revanche da revanche. Ceboloso? Cadê esse ceboso? Aqui. Aí. Talvez ele não veio cuspindo. Ele esqueceu que eu existo. Au. Cara, muito travada a animação. Muito travada. Vocês estão vendo às vezes eu levar uns hits, né, depois do ataque, mas não é que dá pra andar depois do ataque. Eu tô apertando que nem um retardado aqui o botão depois do ataque e ainda tá travado. Vamos ver se eu consigo pegar. Olha lá, tá vendo? Ainda tá... Aí, ó. Esse é o tempo pra poder... Ó. Pra poder dar um pulo pro lado, né? No caso, a esquiva. Então... Esse aqui é o ataque lento. Tô achando mais seguro do que ficar, né, batendo que não retardado. Apesar que quando você pega de jeito, né, o bate-bate até que é bom. O que é isso aqui? Opa, é uma abraçadeira. Ah, eu tenho mais armadura. Será que eu vou sobreviver um hit? Meu, não com essa vida, né? Mas importante, importante. Então tem que matar esses bichos aí. A cebola não, né? Cebola, por favor, não spawna, não. Lembra que ele falou, né, de usar ataque... longo alcance. Só que eu não sei se eu tenho algum. Tem essa resina inflamável, mas... Enfim. Ah, eu achei que era pra atacar, tá vendo? Era passar um óleozinho aqui. Beleza. Witcher Feelings. Pegar nas costas dele, taca fogo no bicho. Beleza. Com muita calma nessa hora. Fusão glacial. Esse aqui deve ser pra deixar a espada pegando gelo, né? Sei lá. Ei, mano. Por sorte, não pegou. Ih, rapaz, ele não gosta mais de fogo, não. Rapaz, quanto tempo que eu tenho desse buff maravilhoso? Olha ele batendo ali, velho. Bate aí. Aí, ó. Fazer nada agora. Olha! Eu queria tanto ter uma poção de vida pra não jogar essa run no lixo. Ai, droga. Tá, tem uma árvore assada aqui na minha frente. E aí, mano? Viva!
Peteca. Ah lá, velho. Ah lá. E aí, o que, que é aquele negócio lá? Da última vez eu tentei mexer. Vamos lá, só tem mais um. Só mais um. Não aparecendo a cebola do mal, a gente consegue matar. Eu tenho fezes. Opa! Você viu que um hit lá no final, pessoal? Ele bati e não registrou a animação. Isso não pode acontecer, cara. Como é que você vai fazer um jogo tal? Todo calculado. Quando você dá um hit que, né, às vezes não registra. Enfim, essa foi a minha experiência com o jogo. Não vou tentar mais. Me diga aí embaixo se eu sou especialmente ruim ou se tem alguns problemas de balanceamento aí pra ser resolvido. Daqui a Flogos, um bom vídeo de como não jogar o jogo. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!